Agora tá gravando. Tchau! E aí, aventureiro, tudo beleza? Tudo tranquilo, né? Graças a Deus. Aventureiro, estamos saindo aqui de Morada Nova. Eu vim aqui pegar um... comprar um cheiro verdezinho aqui na... nosso amigo Marcos. Acaba conhecido. O homem do cheiro verde. E sua esposa, Nezian. Acho que é isso o nome dela. Mas de novo, fica assim. Valeu, Nezian. É show de bola, aventureiros. Aventureiros, eu... sábado eu tive... tava em Quixadá, né? Aí já próximo a sair, 2 horas da tarde, aquele solão. Aí eu liguei o ar, enquanto eu me vestia, opa, e fiquei. Aí sentei no sofá, dormi, me deu alguma coisa, dormi, cochilei. Quando eu acordo, mais ou menos 3 horas, a hora que eu tinha falado que eu ia sair, tinha marcado para sair. Peito aberto, vesti blusa, aí vesti a jaqueta quente, rapaz. Desliguei o ar, quando eu saí fora, aquele negócio quente que só. Mas me deu um choque térmico. Eu acredito ter sido isso. A garganta começou a ficar ruim. E ontem, né, nós tivemos o evento, vim para Morada Nova, e ontem tivemos o evento nas pedras. Que negócio muito abafado nas pedras, pequeno. E... o evento foi muito legal, foi bom. Que é o Frango Dourado. Aí, rapaz. E eu fiquei, a garganta arrebentou. Aí tomei um antialérgico. Eu não tava bebendo, né? Tomei um antialérgico. E beleza, não deu nada. Eu cheguei em casa, também começou a escorrer o nariz, escorrendo, escorrendo. Eu fui, peguei e fui. Tomei um Desconjecto, né? Pra aliviar. Deu uma melhorada. Mas a garganta hoje amanheceu. Melhor! Tá bem melhor. Mas mesmo assim, tá meio esquisito, viu? Tô indo pra Barnabuiú. E é isso aí, hoje, dia 26, 26 de junho de 2023, precisamente, 8h45 da manhã. Um horário que não é normal muito eu vir nesse horário, não. Eu vou mais tarde, às vezes vou mais cedo, mas é tranquilo. Mas é isso aí, aventureiro. Eu espero a viagem vai ser bem tranquila e a gente vê mais alguma coisa aí pra frente, né? E aí, aventureiro, nós estamos chegando aqui no... passando pelo balneário do Denox. Veja que mora aqui é o nosso amigo Marconde, ponto sobre o Rio Barabuil, se a gente também é Marconde do Acordeão. Forró Pai d'Égua. Ah, ainda tem uma águazinha ainda, viu? E na passagem ainda tem uma água. Pouca, né? Mas está sustentando. Já tem um bom tempo que não chove, né? Mas tá dando umas neblinazinhas. Aqui à esquerda o setor preto irrigado, o setor carro.
E é isso aí, vamos lá. Então, aventureiro, eu ia até passar direto, rapaz, só que eu lembrei das nossas comparações, né? Sempre que a gente vem por aqui, a gente para aqui e faz uma filmagem. Isso já vai fazer um ano. E nunca mostrei isso, né, pra ninguém. Deixa eu arrumar um ano que nós vamos ver como é que é isso aqui. Vamos dar uma olhada aqui. Pegar isso aqui. Aqui, aventureiros, hoje dia 26 de junho de 2023. Olha como é que tá o mato. Tá seco, né? Estamos saindo aqui, né? Agora nós estamos na CE 266. Tem água ainda, meu Deus, ó. O elevatório continua com água. Nós estamos em junho, né? Vamos seguindo. Aventureiro, aqui é a entrada para Cipuada. Posso nem falar, rapaz. Aqui, André, nós estamos mais ou menos na metade do caminho. Só que, para mim, o meu inconsciente, demora muito mais chegar aqui daqui para Managua, bem pertinho. Mas na realidade é a metade. Faltando ainda 41 quilômetros. Mas olha aqui, André, olha como é que tá ficando já o mato aqui, ó. A vegetação está ficando seca já. Ó. É. Tá bem mais na frente, né? Aventureiro, aqui nós já estamos no território de Jaguaretama, já próximo, né, é, aqui da usina de solar. Estamos chegando por aqui, mas olha a vegetação, meu Deus, olha a parte de baixo, está secando, a jurema está ficando, mas aqui não é jurema, está ficando amarela. Ah, meu Deus, aqui já é a parte da usina. Olha lá, estacionamento aí. Estacionamentos normalmente não são nem funcionários, não. As motos do mato não levam pra dentro, não. Pode entrar, não. Acaba que quiser vir de moto. Eles têm vários ônibus pra trazer os funcionários pra cá. Fica grande o negócio pra ali, viu, meu Deus? Isso, eu achei que fosse só aqui. Aqui é Jaguaretama, aventureiro, mas a maioria dos funcionários, vamos dizer, quase 100%, ficam todos em Banabuiú, porque daqui para Banabuiú é 14 quilômetros. Banabuiú é mais de 80, olha aí.
os ônibus aí, ó. Aqui tem três. Os ônibus é para trazer os funcionários para cá. E agora, meu Deus, nós vamos dar uma paradinha aqui para a gente fazer a nossa comparação também aqui. A gente para no meu fio, vamos lá, é bem por aqui. Nossa comparação, acho que é naquela... Cadê o meu fio? Aqui, ó. A gente sempre faz assim, encosta aqui no meu fio e faz a comparação, né? Aqui, aventureiros. Hoje, dia 26 de junho de 2023. Aqui perto das Laranjeiras. Vegetação tá um ponto seca, viu? Aqui tem uma carcaça ali. O mato já sumiu, tá dando quase pra ver ela de novo. Ali tá Banabuiú. Fumaçazinha ali, a Libra. E é isso aí. Vamos seguir. Ó. Aí, aventureiros. Tem um amarelo, tá vendo? O mato já não tá tão verdinho. Daqui pra frente eu acredito que é só o verde mais, cada vez mais desaparecendo. Vamos seguindo. É, aventureiro, estamos chegando aqui na BR-122. Aqui é Banabuiú, 6 quilômetros mais ou menos. Ó. A carreta aí na frente. Ela vinha na CE 266. Aí 5 km, Banabuiú. Não tem pressa, pode ir, meu amigo. Que é meio cruel esse caminho aqui. Ó. A serra, Ventura, tá começando a ficar um amarelo, ó. Tá vendo? Verde tá. Ainda tá prevalecendo, mas o amarelo tá muito forte. Barragem do açude Banabuiú. Estão trabalhando. Não sei sobre o quê.
Ao açude, aventureiros. Aventureiro, eu tô meio ruim, garganta. Tô ruim mesmo. Então eu não vou passar no açude, não. Direto pra casa. E aí em casa, tomo remédio, deitar. É sério. A gripe pegou pesada, viu? O negócio dessas vacinas que a gente toma, validade, não dá nem pra começar. A gente fala e... Ah, antes a gente ficava um tempão sem pegar vacina, sem pegar gripe. Tô vacina, outra semana tô gripado. Mas é isso aí, aventureiro, show de bola, estamos descendo aqui. Já não parei hoje, me desculpe. Mas no vídeo da manhã, se liga, que amanhã nós vamos estar no açude. Se tudo correr bem, a gente tiver bem melhor, a gente, né, vamos estar bem tranquilo. Valeu, aventureiro, se você não deixou seu like, deixa aí. Compartilha com seus amigos. Nós estamos chegando de um evento, né? Um torneio de sinuca lá nas pedras. Tá ao vivo também aí no ar. É nóis. Valeu. Tamo junto. Tom Aventuras. Família sobre rodas.